Oi, gente, eu sou a Cíntia e vocês estão no canal Decorando e Reciclando. Sejam muito bem-vindos. Hoje eu trouxe uma ideia aqui muito bacana utilizando caixa de sapato. Então anota aí as medidas e vamos lá. Pode ser também uma caixa bem durinha, tipo a caixa de sapato. Se você é novo por aqui, aproveita e se inscreve para não perder mais nada. E aí vocês vão precisar de uma caixa, né, bem durinha, medindo 25 por 18. Mas, gente, eu tô passando a medida do que eu fiz, mas vocês podem adaptar aí para a medida que vocês quiserem, tá? Duas peças medindo 25 por 10 e duas peças medindo 18 por 10. Todas as peças estão aí, é só dar uma pausa no vídeo e anotar tudinho. Simples assim. Agora, gente, para poder unir isso tudo aí, a gente vai precisar aqui, ó, eu tô usando fita crepe, que eu acho que é o melhor aqui para esse trabalho, mas você pode usar também durex, né, fita cola, se vocês preferirem. Passa aí, ó, em todas as partes. Coloca bem juntinho e usa aí a fita crepe para poder dobrar, vocês já vão entender. Então, aperta bem aí, bota em todas as quinas. Vamos virar agora e fechar aí. Como a parte de dentro já está branquinha, então não vamos precisar de nada. Se fosse o caso de estar sujo ou precisando de alguma coisa, era só colocar um papel também, encapar aí a parte de dentro antes de dobrar aí e fechar, tá? Aí agora é só fechar, ó, todas as pontinhas. E vai ficar aparecendo uma caixa de sapato, mas não é igual, gente. Porque a não ser que você tenha uma caixa de sapato com esse acabamento certinho aí. Se você tiver, também não precisa fazer essa etapa, é só pegar já a caixa prontinha. Mas com essa dica aqui também, você pode fazer o tamanho que você quiser, né? A partir dessa ideia. E eu gostaria de convidar vocês que ainda não seguem a gente nas redes sociais, que me siga por lá também. Eu vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo. Fechou todas as pontinhas aí, tá pronto a base, né? E aí agora vocês vão cortar aí, ó, eu cortei 6 peças, né, porque 3 para cada lado, de 25 por 2,5, que é a lateral do caixote. E as laterais aí, ó, mais 6 peças medindo 18 por 2,5. E aí agora a gente vai começar a montagem. Eu sempre vou colocando antes de colar para ver certinho o lugar, a posição que vai ficar. Porque eu quero que fique assim, ó, parecendo umas ripas. Também vai ficar mais forte. Depois que tiver tudo posicionado já aí, vamos começar a colar realmente usando a cola quente. Eu acho a cola quente melhor para esse trabalho, porque eu acho mais prático, eu coloco e ela já cola rápido. Mas você também pode usar a cola branca, que também dá super certo. Nesse caso aí especial, talvez não desse certo, porque a parte de fora da caixa de sapato, ela é um pouco impermeável, parece que tem um plástico. E aí a cola branca realmente não ia fixar bem. Faz isso aí em toda a volta e olha como fica. O resultado é esse. Ela fica bem durinha, fica bem forte. E agora vamos fazer aqui uma misturinha de água com cola, para não ficar muito grosso. Então, mistura bem aí. Eu tô usando aqui uma tampinha para misturar. Mistura onde você quiser. E vamos usar aqui papel toalha. Você pode usar guardanapo, pode usar papel seda, o que você tiver aí. Pode usar jornal também. Mas eu achei que o papel toalha era melhor para esse trabalho, porque já é branquinho e já vai ficar com um acabamento bom aqui antes de eu pintar. Então, vamos lá agora colar para fazer o acabamento aí. Então, essas ripinhas não vão mais soltar, todas as bordinhas vão ficar presas. E faz aí a papietagem em volta de tudo, gente. Sempre lembrando de fazer os vincos aí, esse meio, para ficar bem certinho, ó, bem para dentro. Senão vai tirar o modelinho do caixote. E é um processo lento, mas extremamente necessário, acho que faz toda a diferença aí nesse trabalho, esse processo, tá?
Eu, como sempre, uma dica aqui para vocês. Eu sempre vou fazendo e secando com o secador, que isso facilita muito o meu trabalho, não tenho que ficar esperando a secagem. Aqui é frio. E até quando eu tava no calor, assim, no sol, às vezes eu dava uma acelerada para poder ser mais rápido, tá? Passa em volta de tudo. E se você já entendeu aqui o que está acontecendo, já pode dar até uma aceleradinha. Muitas pessoas me pedem para que eu faça um vídeo um pouco mais explicativo. E, gente, eu convido vocês a darem uma passeada aí pelo canal, ver o que que vocês gostam. Tem muita reciclagem, muita coisa bacana. E aí, se você é novo por aqui, gostar, aproveita, se inscreve, vem fazer parte dessa família. Aqui, ó, já fiz toda a borda. E aí, para dar um acabamento igual no fundo, não precisa segurar nada. Eu cortei um pedaço já do tamanho certinho e colei aí no fundo também, para ficar com a mesma textura de todo o caixote. Se você quiser, também pode fazer esse trabalho pela parte interna. Eu não fiz, não achei necessário, porque já estava com um acabamento legal, branquinho. Agora eu vou pintar tudo aqui com mineral. Eu coloquei a tinta também aí no mesmo potinho. Mas você pode, a partir desse momento também aí, ó, começar a usar a sua imaginação e usar as cores que você quiser para ficar o seu estilo aí de acordo com a sua decoração. Tudo pintadinho aqui. E eu quero colocar uma alcinha. Então eu tô usando essa cordinha aqui. Esse que eu tô usando é cordão de São Francisco, mas você pode usar corda de sisal. Tem vários tipos de corda aí para você usar, você escolhe a que você achar melhor. Tô usando aqui a ponta da tesoura para furar. E como esse cordão é bem grosso, gente, eu não vou dar um nó por dentro, que não é necessário. Eu só fixei ele assim com a cola quente. E aí agora por dentro, ó, eu faço um acabamento aí com a cola quente e vai ficar tipo um nó, como se fosse um nó. Depois é só passar a tinta e fica tudo perfeito. Aqui, para dar um charme a mais, assim, como o quarto da minha filha é rosa com cinza e preto, eu quis dar uma esfumada aqui rosa. Então eu tô usando o rosa metalizado com o pincel vassourinha. Eu tô sujando na tinta, tiro o excesso aí no guardanapo e venho passando sem forçar muito em toda a borda para dar esse efeito aí, olha. Olha como fica bacana. Eu já fiz bastante esse efeito aqui. Normalmente eu uso dourado, uso preto, uso prata. E dessa vez eu resolvi fazer aí o branco com rosinha. E o que que vocês acharam dessa ideia? Se você chegou aqui até esse momento do vídeo, deixa aqui para mim uma caixinha de emoji. Eu vou saber que você me acompanhou até esse momento. Eu espero que vocês tenham gostado dessa ideia. Deixa aqui para mim o que vocês querem ver aqui no canal para que eu possa trazer coisas que vocês gostam e possa estar sempre inovando aqui. Vou tentar trazer a ideia de vocês aqui na medida do possível. Um super beijo, até o próximo vídeo. Compartilha essa ideia aí com os amigos de vocês. E tchau!